Menor, bora jogar LOL. Juninho Kleberei, o capeta jogador de LOL. Essa é uma redublagem do canal Live do Show. Fala aí, galera. Eu sei que eu e o Juninho sumimos, mas eu tenho uma explicação, tá bom? Ah, não, Kleber, cala a boca. O Juninho arrumou a namorada e não queria mais gravar comigo, cara. Pode parar por aí, Kleber. Mas sabe por que ele voltou agora? O Juninho foi corno, velho. Ai, não, ainda tô sofrendo. Mas enfim, no vídeo de hoje, essa véia aí mandou mensagem pra nós, falando que ela tava muito preocupada com o filho dela. Ela falou que o filho dela tinha um amigo da rua que todo dia ia jogar LOL junto com ele. Mas um certo dia, de repente, esse amigo sumiu. E desde esse dia, o garoto não consegue agir de forma normal. Eu suspeito que ele arrumou uma namorada e largou o amigo também. Tomara que seja corno que nem o Juninho. Não, é que eu falei a verdade, mano. Olha esse vídeo aqui que a mulher mandou pra gente. Ah, o Renatinho tá agindo estranho. Sai. Eu não quero jogar LOL com você, cara. Pelo amor de Deus, esse é o joelho desse jogo faz tempo. Ele tá falando com a parede. Você é chato demais. Sai do meu pé, cara. Pelo amor de Deus. Vai jogar Free Fire ou outra coisa, mas eu não aguento mais, louco. Sai daqui. Renatinho, isso aí era a cinza da sua avó. O Renatinho tacou a cinza da avó na parede, mano. A coisa tá preta mesmo. Então eu e o Corninho vamos lá pra ver o que tá rolando. Corninho, Kleber. Foi mal, Juninho, eu não aguentei. Sabe, Kleber? E daí eu pensei que tava tudo certo, sabe? Ela tava agindo estranha, mas pô... Sempre que eu perguntava, ela falava que tá tudo bem. Rapaz, quem será que vai ganhar a Champions League, mano? Eu apostei logo 50 conto no Real Madrid. Aí eu cheguei mais cedo, ela tava contra o cara, velho. Ah, é, Juninho, tu é mó cornão mesmo, né? E eu acho que se ela mandar mensagem, eu volto com ela. Meu Deus. Aí, Juninho, chegamos, mano. Tá falando que essa casa aí, se metesse a luzinha na casa, não tinha demônio, né, velho? Aí nós aqui tem que resolver quando o fio começa a ficar esquisito, quase logo. Aí eu comprei a caixinha de bombom pra ver se ela melhorava a cara, sabe? E daí eu dei pra ela, nem olhou na minha cara, nem falou obrigado. Ô, Juninho, vamos aí, mano. Cala a boca, pelo amor de Deus, velho. Quem são vocês? Vocês não vieram reclamar do barulho, não, né? É, nós somos da organização Kleber e Juninho. Nós viemos ajudar com seu filho esquisito. Ah, então é verdade. Eu pensei que era um golpe. É, como assim golpe? Se era pra ajudar, por que você me pediu um Pix de 400 reais? É, isso aí é... Tá, deixa pra lá, eu não ligo. Apenas me ajudem com meu filho. Kleber, por que você pegou 400 reais da véia, meu? Relaxa, véia, não sabe mexer no Pix. Ela me mandou 4 reais só, por engano. Aqui é o quarto do Renatinho. Era o lugar preferido dele e do amigo dele. Mas agora... É o cômodo mais sinistro da casa. Ô, tia, não ouvi nada que você falou, mulher. Fala mais alto aí, pô. Podem tentar conversar com ele, mas não fiquem por muito tempo. Ele pode fazer você agir estranho. Juninho, a coroa é maluca. É? Essa criança não tá normal, não, Kleber. Tá, para, Juninho. Ele só tá sentadinho, cara, ó. Se liga, eu vou falar com ele, mano. É assim que se fala com a criança. E aí, rapaz, quem que você acha que ganha Champions League? Fala tu. Eu apostei logo 50 conto no Real Madrid. Kleber, tu tá muito perto, mano. Você vai levar uma vomitada do exorcista aí, velho. Juninho, respeita o diálogo. Eu tô dialogando aqui, bro. Se você não quer entrar no papo, você cala essa boca aí, velho. Kleber é um capeta, você tá muito perto. Ó, o segredo aqui é contato visual, entendeu? Aí, garoto, você acha que o Vini Júnior ganha bola de ouro? Eu acho que... Não! Kleber! Você levou a vomitada do exorcista aí, velho. Ô, Juninho, acho que isso aí é um mau sinal, velho. Esse tá todo nojento aí, cara. Eu tô achando que o Real Madrid não vai ganhar a Champions League, não, mano. Você tá preocupado com isso, Kleber? O capeta vomitou nessa cara, velho. Eu apostei 50 conto, Juninho. Tá, pessoal, esse é o momento que acontece em todo vídeo. Nós vamos espalhar as câmeras pela casa pra ver se algo estranho acontece. E a gente espera até amanhã, caso não... Kleber. O quê, Juninho? Acho que não vai rolar esse negócio de espera até amanhã, não. Cadê o Renatinho? Aí, menor, bora jogar LOL aí, velho. Ué, Renatinho, cadê você? Ah, não.
Não é possível, cara. Não tem bora jogar não, hein, tio. Falar um negócio pra tu, rapaz. Se você jogar a cinza da tua avó em mim de novo, vai ter treta. E se você tiver jogando outro jogo... Eu vou te matar. Meu Deus do céu, Juninho. Cara, faz tempo que a gente não lida com um capeta possessivo, mano. Foi nesse quarto aqui que ele apareceu. Ô, Kleber, vai com calma aí, cara. A gente não sabe se ele tá aqui ainda. Se prepara pra correr caso ele esteja ali, hein, mano. Ah, não, velho. O cara quer levar outra vomitada na cara. Relaxa, véio. Juninho. Eu tenho um truque, mano. Aí, capeta, você tá no armário, rapaz? Se você que sair do armário, você vai virar gay? Falei? Não tem um capeta hétero que apareça depois dessa, rapaz. Deixa eu olhar a cortina aqui por enquanto, porque é impossível que ele esteja aqui. Eu vou fingir que eu tô fazendo alguma coisa, mas na real não tô fazendo nada. Ai, ai. Ih, tem um negócio estranho aqui, hein? Nossa, que interessante. Eu estou olhando atrás da cortina. Eu estou sendo super útil. O Kleber não vai falar, ele vem aqui, não faz nada, ele só corre e grita. Bora jogar LOL aí, mano. Eita! Rapaz, olha essa cortina, tá me deixando louco, eu tô até vendo coisa aqui, mano. Ai, Jesus amado. É a cortina, e não tem nada na cortina. Oxi! Ah, não, tomara que não seja cinza de ninguém! Juninho, pelo amor de Deus, Juninho, você não faz nada direito, cara! Você só sabe gritar e quebrar as coisas, mano. Para, Kleber, tava sendo útil. Eu tava olhando a cortina, tá bom? Aí do nada, bora jogar LOL. E daí eu falei, para de desculpinha, Juninho. A gente tem que falar com a coroa pra gente dormir aqui. Então, tia, as investigações estão sendo muito... Ah, você quer mais um pix? Kleber, não. Kleber, não. Não, na real, a gente precisa dormir aqui mas mesmo. Mas o Renatinho, ele vai ficar bem? Talvez. O que não vai ficar bem mesmo é a cinza que tinha no quarto lá, que quebrou também. Ah, era a cinza da minha tia Creuza. Ah, isso aí foi o Juninho, tá bom? Deixei ele sozinho no quarto, ele meteu a tia Creuza no chão, vai se acreditar. Kleber, não fui eu, não. Ô, capeta, cara. Mas enfim, tem um quarto pra gente dormir aqui? Tem um quarto com duas camas do fim do corredor, mas... Um de vocês pode dormir comigo, se quiser. Você é rica? Não. Então eu não quero. Graças a Deus tem duas camas, Kleber. Isso não vai a dormir junto, cara. Que beleza, rapaz. Ah! Pelo amor de Deus, para de gritar, cara. Kleber, tinha uma barata na minha cama, cara. Eu não vou dormir lá, não. Você quer dividir uma cama de solteiro comigo porque tem uma barata na tua cama? Cara, eu não deito naquela cama. Deita você se você quiser. Eu não gosto de barata. Eu vou deitar mesmo, porque eu sou muito macho e eu não tenho medo de barata, não, mano. Não tem medo, né? Olha aqui, eu só não deitei porque ela era muito grande, tá? Tem limites, pô. Quando todo mundo dormiu... Eu não quero jogar LOL. Eu não quero jogar LOL. Eu sei que eu fui corno, mas volta pra mim, vai. Juninho, para de ser corno enquanto dorme, meu. Fala, meu parçola Renate. Qual é, meu irmão? Vai rolar a partidinha hoje ou não vai? Eu já falei pra você parar de encher o saco. Que isso, meu irmão? Tô mó na broderagem aqui com tu, rapaz. Pra que ele tá com mano assim, eu mano? Eu odeio LOL. Eu prefiro Free Fire. Quando você se foi, chorei. Chorei. Juninho, se continuar com cornice do meu lado, o bagulho vai ficar louco, meu. Carolina. Carolina. Parça, a gente tem um grupo no Zap. Escrito Unidos pelo LOL. E você vem trocar LOL por Free Fire. Eu não posso aceitar isso. De jeito nenhum. Aí a barata subiu em mim. Oi. Calma aí, eu tava brincando. Era brincadeira, pô. Era brincadeira. Só ia pra aprender a respeitar o LOL. Cara, ele sumiu, Juninho. Cadê ele? Kleber, mano? Eu não tô louco. Eu acordei com... Aí nós viemos correndo aqui, mas não tem nada, velho. Você não ouviu nada além disso, Juninho? Eu ouvi alguma coisa LOL e Free Fire. Eu acho que o capeta acha LOL melhor que Free Fire. O capeta tem muito mau gosto, Kleber. O que você falou? Ai, você... Alguma coisa tá me derrubando! Eu vou acabar com você! O que tá acontecendo? O que eu faço, velho? Eu dou uma voadora no ar? Juninho, por que essas coisas só acontecem com você, velho? Pra onde ele foi? Ele quem, velho? Você tava sendo segurado pelo ar? Pela câmera preta e branco, dá pra ver! Vambora pegar esse safado, Juninho! Cê é louco, parça. Eu vou ter que procurar outro parceiro de LOL, meu. Esse povo de hoje em dia tudo não presta. Eu gosto de Free Fire, de Pump, de Stumble Guys. Eu vou ver se essa véia aqui é das antigas e curte um LOLzinho. Ai, coroa, bora jogar LOL. Acabei de comer seu filho. Ai, a porta falou comigo! Juninho, corre, ele vai comer a coroa, mano! Nossa, é estranho falar assim, né? Você acabou de me dizer que xadrez é melhor do que LOL? Eu vou acabar com você! Ah, Renatinho, você tá aqui também? Juninho, o capeta comeu a coroa mesmo, rapaz! Você sabe que tem um cafezinho aqui?
Eu tô tendo um dia meio louco. Vamos embora daqui, Juninho. Meu Deus, que droga, ele comeu a coroa antes de eu pedir um pix pra ela, velho. Vamos vazar daqui, velho. No dia seguinte, o capeta teve uma virose e vomitou a mãe de Renatinho e Renatinho. Hoje em dia, eles estão bem e o capetão nunca mais foi visto. Mas se caso algum dia você veja ele, não o chame pra jogar lá. Rapaziada, como vocês viram, deu tudo certo. A sorte nossa foi que o Renatinho tava com virose. Por isso que ele vomitou na minha cara. E quando o capeta comeu ele, o capeta ficou com virose também. E vomitou ele e a mãe dele no dia seguinte. E caso vocês estejam se perguntando também, eu também peguei virose. Mas eu vomitei umas 4 vezes e agora eu tô melhor. Não esqueça de dar like nesse vídeo e de maratonar Juninho e Kleber. Tem mais de 50 episódios. E agora comentem aqui. Juninho Corno. Ah não, Kleber, pelo amor de Deus.